Fala galerinha do canal Cultura de São TV, eu sou Isaías do canal SS Geek. Se inscreve aqui no canal e deixa seu like porque hoje nós vamos falar de Orange is the New Black. Então vamos ao vídeo. A série que foi lançada em 2013 vai contar originalmente a história da Piperman, ou você vai pensar que vai contar a história dela, porque ela na verdade não passa de uma chave para contar o que a história, o que a série realmente quer, que é a história das presas de Litchfield. Sim, essa história dessa série se baseia sobre presidiárias. E por isso que essa série ela vai pegar tudo que a sociedade considera politicamente correto e jogar fora e deixar a série perfeitamente politicamente incorreta. Ela vai ter palavreado, vai ter sexo, nudez, coisas LGBT, drogas, entre tudo que a sociedade fala que é incorreto, ela vai ter. A série que você pensava que ia ter a história da Piperman, ela vai ser só uma personagem principal, mas ela na verdade é pra introduzir os outros personagens. Que vai contar a história dessas presas de Litchfield, vai mostrar a realidade de uma cadeia feminina e vai mostrar o que realmente acontece lá, como que isso acontece, mas de uma forma bem humorada. Uma forma bem humorada e ao mesmo tempo dramática. Porque vai contar a história das presas, vai mostrar como é que elas são realmente tratadas lá dentro. Não é como todo mundo pensa, vai mostrar como elas realmente são tratadas. Vai mostrar o porquê que elas foram parar lá dentro. E vai te fazer pensar de uma forma totalmente diferente. Essa série ela tem esse enredo bem, talvez característico de algumas coisas, de querer mostrar um problema da sociedade. Mas ela tem esse enredo tipo que inovou bastante. A série já contou com sua sexta temporada, pra você ver como tem tanto fã. No Brasil tem muito fã de Orange is the New Black. E a sexta temporada dela, cada uma delas tem um desfecho enigmático. Você fica tipo, meu Deus, como eu não pensei que isso ia acontecer, e aconteceu. E tá lá, e ela acontece, e a série fica cada vez melhor. E ela já tá na sexta temporada, e aparentemente não tá enganada, a sétima já foi confirmada. Super feliz, a sexta lançou esse ano, né, tem poucos meses. E ela tem essa história maravilhosa. Você vai ter essa introdução de cada uma dessas personagens, vai ter a história contada de cada uma dessas personagens. Mostrar a vida dos policiais que estão lá dentro também. E ela vai te fazer te pensar de forma diferente, às vezes até mesmo sobre os crimes que elas cometeram. Vai te fazer você se apegar a cada uma dessas personagens, depois vai ficar com raiva delas, depois vai ficar feliz, depois vai ficar rindo, depois vai ficar triste de novo. E assim vai, essa série é aquela série que te prende pra você assistir o final de semana inteira. Os episódios são bem longos, cerca de uma hora cada episódio. E isso torna a série bem legal, porque tipo, tem séries que tem muito poucos episódios, você quer assistir mais e não dá porque não tem. E ela tem cada temporada, a maioria das vezes, 12, 13 episódios. Sendo que geralmente o último episódio é mais longo, que eles fazem. E essa série, sério, entrou aqui no coração, porque é boa pra caramba. Ela tem toda essa introdução desse enredo, de uma forma bem humorada, apesar de ser, tipo, coisas que às vezes a sociedade fala, nossa, mas que pesado, tá falando isso numa série. Ela vai te fazer isso de uma forma bem humorada. Bem legal, que vai te fazer, tipo, nossa, como é que... Eu não tava assistindo isso antes. É sério, essa série vale muito a pena. Por isso que eu recomendo muito você assistir ela e deixar seu comentário aqui falando sobre o que você achou dessa série. Se você já assistiu, principalmente, deixar aqui no comentário. E é sério, eu recomendo muito essa série ser assistida porque ela vai te trazer tantas formas de pensar diferentes sobre as ideias da sociedade, sobre o que a sociedade considera correto e incorreto. Ela vai te fazer olhar diferente para a vida daquelas presidiárias. Ficar, às vezes, com pena delas, mesmo sendo em presidiárias. E você vai ficar fazer pensar diferente um pouco sobre a realidade que a gente vive no nosso mundo. E essa série, ela conseguiu fazer isso de uma forma perfeita. Que você fica, tipo, gostei. É tipo isso. Então, esse foi o vídeo. Eu espero que você goste dele. Se inscreva aqui no canal, deixe seu like. Deixe no comentário o que você acha da série. E falou. Esse foi mais um vídeo. E até o próximo vídeo aqui no canal.